Fala galera, tô aqui no Renato da São Mestre, Jacarepaguá, Freguesia, Rio de Janeiro. Ó, com esse negócio aqui, ó. Yamaha Electone L7. Caraca, eu só via só os chineses, japoneses tocando nisso aqui. Uhum. Tem uns que são futuristas, todo branco, cheio de luz, já viu? Três andar, quatro andar. Mas esse aqui ele é meio que imitando um órgão, né? Se não é, é um órgão. É, um, é tem uns pedal, tem a pedaleira. Tem um pedal baixo, aqui, ó. Aqui é um pedal de volume. Volume. Ué. Deixa eu. É meio compactozinho, né? É, compacto. É um Electone L7. Década de 90? Isso. Deixa eu soltar aqui. Deixa eu ver o que, que tem aqui na. Aqui é, um arranjo, é arranjador, né? Tem ritmos de marcha, é, Dix, Bolse Reggae, Rock, Samba, Bossa. 8 bits, aí tu solta o start aqui e o bicho toca. Os timbres. Tô perdido aqui, vamos lá. Violino. Mas aqui tá em dual, né? Tá em dual. Flauta. Tá sempre com uma marimbinha no fundo. Agora tá puro. Ó, strings. Brass. Clarinete. Saxofone, som de vozes. E o legal é que tu pode botar um som aqui e outro aqui, que aqui tá dividido, ó. Upper, parte de cima, lá e parte de baixo. Aí eu boto aqui, deixa eu ver, um órgão tut. E aqui eu coloco uma gaita. Tem os pedais, ó. Gravando. Não tenho costume de tocar órgão, não sei essa pegada de fazer o groove aqui embaixo. Isso. Ó, pedalzão. Maneiro, né? O volume dele, mostra como é que é o volume. Ah, é, pedal de volume também. Ah, não, digo aqui o volume aqui. Ah, no tá, é, o volume é engraçado até. São botões, cada um. É um nível. É um nível, é. O LED vai dizendo ali a altura, né? Ah, mas você pode passar o dedo, ó. Passa o dedo assim, tá vendo? Década de 90, hein? Já tinha isso aí, ó. Tocha. Tem aqui é basic registro, aí tem um desenho de um violino, de trompa, é, piano. Ah, inclusive ele tem piano, cara. Pianinho meio década de 90. Vibrafone. Só não tem sustain, né? É, não tem sustain. Na verdade, eu acho que eu vi um botão sustain por aqui, perdido. Eu acho que tinha sim. Caraca, eu vi esse botão. É, não é lá do outro lado, não. Pera aí, ele tinha sim. Ó, tem uns negócios engraçados aqui, ó. Tem um planeta Saturno, cara. Ó. São sons meio que espaciais, né? Sons angelicais. Aqui tem as memórias. Congregação, meu lado igreja, church. Só um reviewzinho rápido aqui desse equipamento, vale a pena ter aí no canal também, que não teria como transportar isso lá pra casa, muito pesado, exatamente. grande não, mas é pesadinho. E ali daquele lado, o que é que tá escrito ali? Aqui tem um tipo um menuzinho pra você, já mostra de fábrica o que que tá escrito no registro, no caso uhum. 1 com 1, você tem String Ensemble. No 2 tu tem piano e strings. Aqui tá órgão select. Aí. E Roberto Carlos, esse aqui é. Não faz parte do meu repertório, não sei. E agora um jazzinho. Aqui tem os baixos, ó. Não sei tocar órgão com baixo, não sei. Caraca. Interessante. Aqui já tem já. Ah, tem o trêmulo também.
Aê, Caixa Leslie.